Apareceu brilhando a Virgem Maria. A 13 de maio, na cova da Iria, apareceu brilhando a Virgem Maria. Nossa Senhora de Fátima nos dê esperança, paz e saúde a todos. Sei que a Nossa Senhora fez na cova de Iria o altar do mundo. Todos nós somos devotos da Nossa Senhora. Que a Virgem Nossa Senhora abençoe os portugueses, que é isso que nós precisamos. Os joelhos ao chão, o terço rezava. A Virgem chorava, joelhos ao chão, o terço rezava, olhando para o céu. A Virgem chorava, olhando para o céu. A Virgem chorava, olhando para o céu. Olhando para o céu.
É isso mesmo, obrigado. Bem-ajam. Linda. Eu espero que essa música seja um sucesso.